Primeira rodada, vai falar aqui. Agora aqui uma mulher, meu. Marquise, é? Gente, não podemos deixar um juiz ditador implantar ditadura no nosso país. Sabe quem é o pai dele? É o fundador do Tucano lá em Curitiba. A mulher dele presta consultoria nos tucanos. É por isso que ele está perseguindo a nossa democracia. Ele quer tomar o poder, mas o povo unido jamais será vencido. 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 Quem conseguir ajudar, vamos ajudar.